Gabriele Gomes Santana, de 7 anos, está desaparecida desde o último sábado, dia 21 de janeiro. Gabriele mora no bairro Gabriela, no residencial Solar da Princesa 3, em Feira de Santana. A mãe da menor, Geisa Costa Gomes, já registrou queixa do desaparecimento da criança no complexo de delegacias do bairro Sobradinho. Quem tiver informações da menor, entrar em contato com a Polícia Civil ou através do Disque Denúncia do Interior, no número 181. As notícias em qualquer hora, em todos os lugares, para você ficar atualizado. Folha do Estado online, repaginado, dinâmico e com muito mais informação. Acesse www.jornalfolhadoestado.com. Folha do Estado, renovado. Você mais informado.